O livro Reflexões sobre a Justiça e Educação foi lançado no início da noite de hoje na Biblioteca do Supremo Tribunal Federal. A obra discute o papel da justiça na garantia de uma educação pública de qualidade. O livro Reflexões sobre a Justiça e Educação é da organização social Todos pela Educação. Um movimento da sociedade brasileira que pretende melhorar o país pela qualidade da educação básica. A gente tem um desafio enorme no Brasil, que é o de garantir a educação de qualidade, não é simplesmente acesso à matrícula, à escola. Porque a gente precisa garantir que as crianças que estão na escola aprendam. Esse é um direito fundamental dessas crianças todas, para que elas tenham uma vida melhor. Mas que o Brasil inteiro tenha uma vida melhor, porque o Brasil inteiro seja melhor em diversas áreas, em diversas dimensões. O prefácio foi escrito pelo vice-presidente do STF, ministro Dias Toffoli, que destacou a importância de levar a educação a todos os brasileiros. Esse livro aqui mostra o um importante papel do Poder Judiciário, do Ministério Público, dos operadores do direito em garantir esse acesso universal. Garantir a universalização da educação e estes temas com um diálogo multidisciplinar, com a sociedade civil também participando. É muito importante que no Brasil a sociedade civil tome posições, que a sociedade civil cobre o Estado, que a sociedade civil cobre a implementação de políticas públicas.